Uma ação da Polícia Militar foi responsável por prender o suspeito do duplo homicídio registrado na zona rural de Virgolândia. O crime aconteceu na manhã dessa segunda-feira no distrito do Empossado. A gente repercutiu esse caso ontem aqui no Balanço Geral, né? É, e agora a gente tem a reportagem completa aqui, né? Aliás, o aspirante Thiago Nunes, que participou da ocorrência, ele vai falar sobre esse caso aqui pra gente. Recebemos informações por volta de 5 horas da manhã sobre o ocorrido do homicídio no distrito Empossado, na cidade de Virgolândia. Diante das informações, as guarnições deslocaram até o local do fato. Chegando ao local do fato, em diligência contínua, fomos informados por moradores do distrito sobre o indivíduo suspeito. Comparecemos até a casa do indivíduo, que ao ser perguntado, negou inicialmente que teria cometido o crime. No entanto, de posse das imagens e de testemunha, foi confirmada a autoria do delito, sendo que ao ser interrogado posteriormente, o indivíduo confessou o cometimento do delito por motivo fútil, usando pau para cometer o homicídio. Resposta rápida, né? A gente comentou desse caso aqui ontem, né?